beleza? Hoje nós vamos aprender como colocar um ventilador de teto. Nós vamos precisar um capacitor 10 microfarad, um fio por retorno, dois pedaços de fio, esse fio aqui por retorno da lâmpada, dois fios por retorno do ventilador. Vai estar marcado aqui com verde para você saber que é o retorno do ventilador, onde vai vir um capacitor. Vai precisar de um dimmer antigo que eu estou usando, mas o funcionamento é a mesma coisa, para colocar para você, mesmo esquema. Aqui ó, liga e desliga a lâmpada. Liga e desliga a lâmpada, vai ser o vermelho e o azul. E o ventilador e exaustor, que vai ser os dois pretos. Os dois pretos vai ser os dois retornos lá no ventilador, que vai ser fio de mesma cor também. Vai ser esse aqui, ó. Os dois fios que tem da mesma cor do ventilador, o retorno. Que vai encaixar direto um fio de lá pra cá. Já pro ventilador pudim. Vamos colocar esses dois. Esses dois aqui vai vir com capacitor. Ó, vamos colocar o capacitor nele. Colocar um capacitor. Cuidado, galera, quando colocar o capacitor, que às vezes ele pode estar energizado. Aí você vai tomar um choque. Tem que encostar um fio do capacitor no outro para poder descarregar. Aí você vai ver um estalozinho. Tá? Aí toma aqui. Aí vamos lá, dar um aperto, pega um alicate universal. Vamos dar um aperto. Para não apertar bem. Agora a gente pega o fio, que é o fio do retorno, vai estar marcado aqui com verde, para vocês lembrar. O fio do retorno que vai lá no ventilador e exaustão. Você vem aqui, ó, aperta com o alicate para dar mais pressão. Vamos lá. Mais outro fio verde. Estamos usando aqui a fita porque o fio está da mesma cor. Aí ele vai lá na outra, no fio da mesma cor do amarelo, ó, vem o outro retorno do ventilador. O exaustão. Esse aqui vai ficar lá no teto, né? Esse fio. E esse fio do retorno vai passar lá por dentro do conduíte. Vamos aqui, ó, dobrando aqui. Dobrando aqui. Vamos precisar da fita isolante. Vou usar uma fita isolante comum, 3M, até 600 volts. Tirar um pedacinho. Pegou aqui, prende bem os 3 fios para não soltar. Porque a gente está sem o copo, né? Tem um copinho aqui. Está fazendo rápido por causa do tempo do vídeo. Vou botar mais um aqui. Aperta bem, galera. Lembrando fazer com o disjuntor desligado em casa para não acontecer nada, acontecer nenhum choque, levar nenhum choque. Vamos lá, passando a fita. Aqui tá vendo, aqui é o fio do capacitor. Ele vai vir bem aqui, vai vir aqui, ó. Ele
vai vir aqui, ó, nos dois fios pretos do ventilador. O ventilador vai ficar nos dois fios do ventilador, que são da mesma cor. Apertou aqui, ó. Estamos emendando no fio da ventilação e exaustão. Aí ela aperta com o alicate. Apertou. Tira um pouco da fita isolante. Aqui, ó, para baixo. Prender bem os fios. Esses dois fios que sobraram aqui, ó, um vai levar, ó, o vermelho vai levar o fase, e esse aqui vai ser o retorno, que era o fio que não vai estar marcado. O fase ele vai estar marcado aqui, ó, de preto. Isso aqui é o fase, vai estar marcado de preto. Vai bem aqui, ó. Aqui, ó, a gente está botando no ligar e desligar a lâmpada. Aí vai o fase, vai no dimmer. O fase vai no dimmer. Vai lá, aperta aqui, ó. Tem que fazer correndo, do tempo. Vamos lá. Tá agarrando aqui por causa que estão fazendo um pouco rápido. Ela tira, não deixa ficar nada. Pronto. Sobrou um. Esse daqui é o retorno que vai lá pro ventilador lá em cima, que vai passar energia para lá. Pegamos aqui, ó, que vai ser o fio branco. Vai estar sem nenhuma marcação, retorno. Aqui vamos emendar. Emenda bem, ó. Aperta com o alicate para fixar melhor. Aperta com o alicate, vamos lá. Dobrar um fio aqui, ó. Fita isolante. Pronto, agora vamos com esse fio aqui, ó, vamos levar ele lá no ventilador, vai ser o retorno da lâmpada. Como que a gente vai ver qual é a lâmpada? Você vai ter que olhar aqui, ó. Desculpa aí, galera, tá meio emendado aqui, tá meio confuso, ó. A gente vai, esse daqui, você vai ver que até, vamos pensar, pô, um azul, coisa que tem que estar lá em cima não, mas ó, tá emendado. Aqui, ó, um branco e um preto, bem aqui, ó, um branco e um preto. Então, o branco e o preto lá em cima vai ser o fio da lâmpada. Vamos ver qual é o branco e o preto lá em cima. Ó, tem um preto e um branco. Isso aqui já sabe que é da luz. Aqui, ó, vai passar por aqui também, ó. Branco e preto, da luz. Então, aqui, ó. Então, vamos lá. O branco vai ser vamos emendar com o branco aqui, que vai ser o que pegamos lá do retorno da lâmpada. Vamos emendar. Sempre é bom emendar com alicate, dá mais pressão.
Dobra aqui, ó, o fio. Fita isolante. E agora aqui, ó, puxa ela bem. Puxa. Pronto, agora a gente tem um retorno. Falta. E agora? Já que sobrou um da lâmpada, esse aqui vai no neutro. E tem o do motor do ventilador. O motor do ventilador geralmente é o que vai sobrar. Sobrou o azul, não o verde, quer dizer, desculpa aí, não falei azul, é o verde. Sobrou o verde e o preto, que é o da lâmpada. Vamos emendar os dois, que os dois levam o neutro. Emenda os dois, que os dois vai levar o neutro junto. Lá no teto vai ter o neutro. Olha, passa, faz com alicate. E o neutro, esse aqui, ó, que tá sobrando aqui, ó, ele vai levar uma fitinha amarela. O neutro, tem que saber que ele é o neutro daqui, ó. Tá levando uma fitinha amarela, que a gente vai saber que é o neutro. Tá vendo? Vamos lá, vamos relembrar. Neutro, amarelo, retorno da lâmpada, que é o branco que tá lá embaixo, e os dois da ventilação que tá lá no dimmer, que leva o capacitor. Simples, né? Agora dobramos aqui, ó. Cuidado aqui com o cobre, pra não machucar a sua mão. Pode ir com alicate também. Pegar uma fita isolante, vamos isolar, para não encostar um no outro, para você não tomar um choque. Nunca deixa, galera, fio exposto. Bota ela aqui, não perder tempo. Aperta bem. Que aqui está fazendo a correria. Bota mais uma fita aqui. Sempre é bom reforçar. Passou mais. Aí, pronto. Agora tem que estar tudo ligado aqui, ó. Ó, vamos lá. Vamos relembrar. Ó, os dois verdes. Tá vendo aqui, ó? Esses dois verdes aqui, ó. Ele vai lá. Os dois verdes aqui no capacitor. Os dois verdes aqui tá ligado na ventilação e exaustão, que faz ventilar o ventilador. E aqui na lâmpada leva um fase, aqui ó, o que tá com marcado de preto, fase, e vai um retorno, vai lá para a lâmpada para poder acender ela, que tá o fio, tá separado. Vou botar, tá assinado. Vamos botar aqui a lâmpada, pra te ligar. Vocês podem voltar o vídeo para ver, para conferir, anotar o nome, qual é. Aqui eu vi qual é. A gente sempre você deixa aqui no dimmer tudo desligado aqui no meio, pra na hora que você for ligar não tomar um susto. Vai ser primeiro o teste da lâmpada, que é melhor. Então, vamos ver que esse aqui tá levando fase 1, tá levando com fase. Aqui, vamos ver tudo aqui, fase, tá certo. E outro, vamos ver aqui, conferir. E outro aqui, chegar na extensão, tá certo. Então tá certo. Vamos lá. Pronto, nada. Agora, vou dar uma passada no durex aqui. Eu vou tirar aqui rapidinho. Eu vou passar um durex aqui no capacitor, porque aqui não tem um copo. Geralmente aqui tem um copo, tá vendo? Aqui tem um copo. Vou botar mais pra cima pra poder botar a mão aqui. Aí aqui eu vou passar uma fita isolante para poder segurar melhor, para não ficar tudo embaralhado, para não agarrar na hélice do ventilador.
Agora vamos ligar ele. Vamos ligar ele agora. Aqui tá uma embolação aqui, mas vamos ligar a luz para ver se tá ligando. Ó, acendeu ó, a luz. Agora vamos ligar. Vou botar aqui na. Deixa eu fazer um malabarismo aqui. Agora vamos ligar o ventilador. Ó, vou ligar, hein. Pronto, tá bem, ó. E aqui você pode ligar, botar forte, quanto diminuir. Tá vendo? Vamos desligar ele. Acompanha. Aí, galera, tudo certinho, ó, ligando a luz, vamos rodando mais forte. Ó, ligou, pela pressão, a luz, tudo certo. Galera, cuidado aí, galera. Tô aqui sem outra pessoa para poder ajudar aqui. Vou esperar ele parar. Ó, o próximo, fica acompanhando que a gente vai ter como testar o dimmer, como testar se o dimmer tá bom, como testar se o ventilador tá bom, para você poder rodar e usar para poder fazer aquilo tipo de botar lá no teto lá e de repente tá ruim. Deixa eu parar aqui. Isso aí, galera. Dá um like lá no canal, curta, acompanha nosso próximo vídeo. Valeu. Obrigado aí por você ter assistido até o fim. Valeu.